Abelardo, Abelardo, soubemos por uma carta anônima que as bandas que estarão passando em São Leopoldo Fest estariam descendo aqui na rodoviária. O do Duque d'Alvan, não. O Trio Parada Dura. Então, Milionário e José Rico. Portanto, nós estamos esperando eles. Falaram em 3 horas. São 3:55. E eu agora você vem comigo. Vocês vão receber a banda NX0? Não? Não. Eles sabem, mas vocês não podem dizer a verdade. NX0? NX0? Não tem nada aqui. NX0. Com licença. O senhor também veio esperar o NX0 aqui no Novo Hamburgo? Não, por enquanto estou aí parado aí, tentando resolver um problema para mim voltar embora. Isso parece o nome da música do NX0. Que maravilha, que maravilha. Que bom ter encontrado alguém que pelo menos eu não estou ficando maluco. Estamos esperando, vamos aguardar mais um pouquinho. O Nessu, talvez, NX0. NX0. Tá, aqui ó, eles não têm a programação, realmente, eles... Estamos, o NX0 acaba de chegar, de Caxias, não tem nada aqui. Abelardo, Abelardo, o NX0 vai nos atender. Agora, nesse exato instante, eles estão esperando. Eu vou até ali e vou entrevistá-los. Como é que estou? Tudo bem? Vai. Estamos aqui e vamos entrevistar a banda que chegou, é NX0. Você não trouxe o NX0? Não trouxe? Ele não trouxe? Aqui, agora sim, agora chegou o ônibus de lá e eu tenho certeza que nesse ônibus está o NX0. O senhor trouxe o NX0 até aqui em Novo Hamburgo? Não. Ele disse que não. E nada. Já são 3:55 e nada deles aparecerem. Bem, como os rapazes não vieram para cá, nós vamos até São Leopoldo e vamos de ônibus. Lá tem o como é que é o nome deles mesmo? O Fritz 4 está lá tocando, eu tenho certeza. E eles vão nos dar a maior colher de chá, porque eu conheço eles. Essa batinha, uma mão tá no caneco e outra tá nas batatinhas. Thank you.